primeiro e vim correr o que fazer. Por pouco não venceu um bolão. Tremeu na base aí o adversário. Joga muito, rapaz. Quer botar mais? 2-0. Aí é 2-0, rapaz. Aí é meu campeão, Palmeiras. Eu vou torcer pro Palmeiras agora. Vou torcer pro Palmeiras. Parabéns aí. 2-0. Isso aí é Marcelinho da Bahia. 2-0 aí, o Marcelinho aí. Olha.